graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, o poder do Espírito Santo, estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos tem convosco. Um bom Natal a todos. Realmente esta é a alegria desta celebração. Uma forma muito particular hoje, estamos aqui, a uma missa está a ser animada pela catequese do bom Jesus. E por isso, irmãos, desculpem os outros. Mas hoje nós estamos aqui a celebrar a presença do bom Jesus aqui no meio de nós. É o mesmo menino do presépio, é aquele que nos traz a felicidade e a alegria. Por isso que esse bom Jesus se manifesta aqui nesta nossa celebração, que se quer de família, mas sobretudo que se quer uma celebração que nos faça crescer neste amor pelo presépio, neste amor por Cristo que veio ao nosso auxílio. E para mais dia, celebrarmos então esta Eucaristia, vamos reconhecer que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu tenho transgredido os pensamentos, palavras, ações e intenções, minha culpa e minha transgressão, e peço a minha companheira, aos anjos santos e a vós, irmãos, que eu deixo de me ver Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tem compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor nosso Deus, que de modo admirável criaste o homem e de modo ainda mais admirável renovaste, fazei que possamos participar na vida divina do vosso Filho, que se dignou assumir a nossa natureza humana. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Isaías. Como são belos sobre os montes os pés do mensageiro que anuncia a paz. Traz a boa nova que proclama a salvação. E diz a Sião: o teu Deus é rei. Eis o grito das tuas sentinelas que levantam a voz. Todas juntas soltam brados de alegria, porque veem com os próprios olhos o Senhor que volta para Sião. Rompei todas em brados de alegria, ruínas de Jerusalém, porque o Senhor consola o seu povo, resgata.
O Senhor descobre o seu santo braço à vista de todas as nações. E todos os confins da terra verão a salvação do nosso Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Todos os confins da terra virão a salvação do nosso Deus. Todos os confins da terra virão a salvação do nosso Deus. Cantai ao Senhor um cântico novo, pelas maravilhas que ele operou. A sua mão e o seu santo braço lhe deram a vitória. Todos os confins da terra virão a salvação do nosso Deus. O Senhor deu a conhecer a salvação. Revelou aos olhos das nações a sua justiça. Recordou-se da sua bondade e fidelidade em favor da casa de Israel. Todos os confins da terra virão a salvação do nosso Deus. Os confins da terra puderam ver a salvação do nosso Deus. Aclamai o Senhor, terra inteira, exultai de alegria e cantai. Todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus. Cantai ao Senhor ao som da cítara e da lira, ao som da tuba e da trombeta. Aclamai o Senhor, nosso Pai. Todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus. Leitura da Epístola aos Hebreus. Muitas vezes e de muitos modos falou Deus antigamente aos nossos pais, pelos profetas. Nestes dias, que são os últimos, falou-nos por seu Filho, a quem fez herdeiro de todas as coisas e pelo qual também criou o universo. Sendo o Filho esplendor da sua glória e imagem da sua substância, tudo sustenta com a sua palavra poderosa. Depois de ter realizado a purificação dos pecados, sentou-se à direita da majestade no alto dos céus e ficou tanto acima dos anjos quanto mais sublime do Deus. É o nome que recebeu em herança. A qual dos anjos, com efeito, disse Deus alguma vez: Tu és meu filho, eu hoje te gerei. E ainda, eu serei para ele um pai, e ele será para mim um filho. E de novo, quando introduziu no mundo o seu primogênito, disse: Adorei-nos todos os anjos de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. No princípio era o Verbo estava com
estava a vida e a vida era a luz dos homens. A luz brilha nas trevas e as trevas não a receberam. Apareceu um homem enviado por Deus chamado João. Veio com testemunha para dar testemunho da luz, a fim de que todos acreditassem no meio dele. Ele não era a luz, mas veio para dar testemunho da luz. O Verbo era a luz verdadeira, vindo ao mundo e ilumina todo o homem. Estava no mundo, e o mundo que foi feito por ele não o reconheceu. Veio para o que era seu, e os seus não o receberam. Mas àqueles que o receberam e acreditaram no seu nome, deu-lhes o poder de se tornarem filhos de Deus. Estes não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. E o Verbo fez-se carne e habitou entre nós. Nós vimos a sua glória, glória que lhe veio do Pai como filho unigénito, cheio de graça e de verdade. João dá testemunho dele, exclamando: era deste que eu dizia, o que vem depois de mim passou à minha frente porque existia antes de mim. Na verdade, foi da sua plenitude que todos nós recebemos graça sobre graça, porque se a lei foi dada por meio de Moisés, a graça e a verdade vieram por meio de Jesus Cristo. A Deus nunca ninguém o viu. O Filho unigénito está no seio do Pai, é que o deu a conhecer. Palavra da salvação. Glória a Deus. Estamos então a separar a alegria do Natal, de uma forma especial, esta Eucaristia, renomada pela Espécie de Catequese, nosso lugar no mundo de Jesus, tendo em conta as limitações aqui da pandemia, temos que celebrar aqui. Para mim é um grande testemunho o facto de vocês terem continuado o que nós já fazíamos habitualmente na nossa igreja, que é de cantar sempre neste dia a Eucaristia, animar a Eucaristia com o canto, tornar solene este dia de Natal. E realmente é disso que se trata. Esses dias importantes não podem passar despercebidos, porque nos traz uma mensagem, sobretudo, para a nossa vida. E é isto que realmente é o oeste, o sentido das festas que podemos celebrar. É se elas trazem alguma coisa para a nossa vida. A palavra de Deus, hoje, é algo que está central em todas as leituras. A própria palavra de Deus. E é associada a Jesus Cristo, como sendo aquele que, conhecendo a Deus, explicou-nos quem era Deus. E depois, mesmo aqui a carta aos Hebreus, fala disso que é. Nós que somos cristãos, conseguimos encontrar força para a nossa vida. Conseguimos encontrar realmente aquilo que nos vai fazer perceber o que estamos a viver, tanto seja um momento de alegria como um momento de sofrimento, é através daquilo que vamos escutar da palavra de Deus. Por isso é que eu digo sempre que aqui na missa a humildade do seu pai não é a parte mais importante, são as leituras. Esta distinção, palavra de Deus para nós. E vemos aqui a carta de Deus a dizer: muitas vezes e de muitos modos falou Deus antigamente aos nossos pais, pelos profetas. Nesses dias, falou-nos através do próprio Filho de Jesus Cristo, ou seja, falou-nos com clareza diferente. Contemplamos o presépio, é uma linguagem muito clara. Uma linguagem de um Deus que vem ao nosso encontro com uma fragilidade, mas que nos salva. Na realidade, a nossa vida é frágil. E às vezes a gente acha que não tem, mas o próprio Deus dá-nos essa força para conseguirmos superar a fragilidade que nos é apresentada na nossa vida. E como dizia, como a palavra toda ela está à volta desta mensagem que Deus quer que nós escutemos e que chegue à nossa vida,
que é esta palavra viva. O Evangelho também fala sobre isso. E a tradução aqui do Evangelho de São João diz-nos: no princípio era o verbo. A palavra verbo aqui, se calhar a gente dispersa um bocadinho, mas a palavra verbo significa palavra. Então a gente pode traduzir assim: no princípio era a palavra e a palavra estava com Deus. E essa questão de associar Jesus Cristo à palavra, ou seja, aquele que fala claramente quem é Deus, está aqui muito presente. Porque este livro é um bocadinho teológico, então, no princípio, esta palavra, este Jesus Cristo que fala de Deus, estava em Deus, mas veio para o que era seu. Veio ao encontro daqueles que lhe pertenciam. E veio ao nosso encontro. E diz aqui, neste início do livro de São João, que este que veio para os que eram seus, para os ajudar, para os dar uma palavra, para perceberem a sua vida, rejeitaram a maior parte. Rejeitou. Mas depois diz aqui uma palavra que chama: mas para aqueles que acreditaram nesta palavra, que se deixaram envolver por aceitar aquilo que Deus foi dizendo e a forma como Deus pretende que tu e eu nos deixamos conduzir neste mundo, que é uma forma, se calhar, diferente da maioria, porque diz aqui também: rejeitaram, mas houve uma minoria disso. Mas há aqueles que o receberam e acreditaram, deu-lhes a graça de se chamarem filhos de Deus. E isto é que é a beleza do Natal, que o nascimento de Jesus Cristo fez com que nós já não deixássemos também o evangelista. Esses já não nasceram do sangue, nem da carne, nem da vontade dos homens. Esses agora são filhos de Deus. E é isso que nós somos. Filhos de Deus. Se aceitarmos exatamente esta beleza do Natal, daquilo que Deus nos vem dizer e daquilo que Deus quer para nós. E é só uma aceitação. Nós, às vezes, temos assim na nossa cabeça dura e achamos que o que Deus nos pede não é bem assim, que é difícil, é fora da caixa, ou seja, fora do que estamos habituados, ou fomos ensinados, ou querem que a gente faça, ou que... Mas é isso que nos define como filhos de Deus. E não podemos nos deixar... Ou não podemos deixar que viver esta alegria de sermos cristãos só porque os outros não querem viver, só porque os outros rejeitaram o Natal, só porque os outros rejeitaram esta beleza do presépio. Não. Simplesmente porque nós não. A fidelidade a Deus não se mete por números, nem por sermos muitos ou sermos poucos. A fidelidade a Deus, minha e de cada um de vocês, mede-se pelo sentido que nós podemos ter para a nossa vida, pela felicidade que podemos viver, claro, da alegria que podemos partilhar com os outros, esta alegria de sermos realmente cristãos, sem medo de o dizer, sem medo de o viver. O profeta Isaías diz: como são belos sobre os montes os pés do mensageiro da paz. É isso que nós cristãos somos convidados a fazer. Imaginam essa imagem. Como são belos sobre os montes, ou seja, nós vemos que alguém está no monte, há um lugar visível que caminha e que anuncia uma paz que este mundo precisa. Esses mensageiros da paz são os cristãos que são convidados a seguir. Uma paz que este mundo grita por ela, que nós não encontramos. Nós encontramos muito um desespero, uma agonia, muitas vezes nesta forma de viver, em que nós também nos enquadramos, mas somos convidados a ser esses mensageiros da paz. Esta é a mensagem, sobretudo, desta festa. Que esta festa não passe desapercebida a cada um de nós e nos marque com este sinal. E como disse no início, que essa presença do bom Jesus, o bom Jesus que se manifesta hoje nesta festa, na simplicidade do presépio, esta presença do bom Jesus, nos ajuda a compreender isto, nos faça querer viver cada vez mais esta alegria de sermos cristãos.
Jesus Cristo. Para sempre seja louvada a sua mãe, Maria Santíssima. Irmãos, conhecemos a nossa vida. Creio. Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis, creio no só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, Deus verdadeiro e Deus verdadeiro, gerado e não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, por nós homens e por nossa salvação. Desceu dos céus, encarnou no Espírito Santo, no seio da Virgem Maria se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, de louvado vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja, na Santa Católica e Apostólica. Professo só o batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs, neste dia de festa e de alegria, em que se manifestou ao mundo inteiro a bondade do nosso Salvador, supliquemos ao Pai que está nos céus, que nos dê a sua paz e a vida eterna, dizendo cheios de confiança: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pelas igrejas do Oriente e do Ocidente, para que me levem e anunciem em toda a parte que Jesus é o Verbo eterno de Deus Pai, oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Todos os responsáveis das nações, para que unam os seus esforços e vontades em favor da paz e do progresso em toda a terra, oremos ao Senhor. Pelos estrangeiros que moram entre nós, para que sejam respeitados na sua dignidade e encontrem maus amigas que os acolham, oremos ao Senhor. Pelos pais que vivem na tristeza e pelos filhos que cresceram sem amor, para que Deus lhes dê a paz e a alegria, oremos ao Senhor. Por todos nós que celebramos o Natal, para que Jesus nos guarde em sua graça e nos torne mais atentos uns aos outros, oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, nos enviaste o vosso amado Filho para trazer ao mundo a luz do céu, dai a cada homem a certeza de vos conhecer e de acolher o Salvador, com o penhor e primícias da vida eterna. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Natal, é Natal, salvação e luz. Alegria cristã já nasceu.
Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, a oração que vos apresentamos neste dia solene de Natal. Deixe para nós a verdadeira paz e a reconciliação, e se instituiu entre os homens a plenitude do culto divino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É o nosso Deus e a nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Pelo mistério do Verbo encarnado, nova luz da vossa glória brilhou sobre nós, para que, contemplando a Deus, visível aos nossos olhos, aprendamos a amar o que é invisível. Por isso, com os anjos, arcanjos e todos os cores celestes, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo, santo é o Senhor. Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice. E dando graças, abençoou e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e
todos para remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vida gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai dignamente para a oblação da vossa Igreja, vendo nela a vítima que nos reconciliou convosco. Fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade, ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo João e todos os bispos e ministros sagrados, todo o povo, por vós redimido. E atendendo dignamente às preces desta família, que vos dignastes reunir na vossa presença, e reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos, recordando deste dia, de forma particular, todos os vossos falecidos. Todos os que morreram na vossa amizade, acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por ele, concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. E porque, como ouvimos, aqueles que são fiéis, o Senhor deu-lhes a graça de se chamarem filhos de Deus, então porque somos, nos chamamos filhos de Deus, ousamos dizer então com toda a confiança: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Lembrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação,
enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não eu deixo os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Salvador do mundo, hoje nascido, assim como nos comunicou a sua vida divina, nos faça também participantes da sua imortalidade. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. E deixe estar seu momento. Vamos lembrar então os horários das missas. Logo à tarde teremos missa às 6. E também no fim de semana então teremos missa no sábado. Ou seja, amanhã teremos missa aqui às 6 horas. No domingo também missa às 11 e às 6 da tarde. Como é habitual, os horários habituais. Também gostaria de desejar a todos vocês, distintivo também todas as vossas famílias, um santo, um feliz Natal, realmente nesta alegria do menino que nasceu e que é uma luz para todos nós. Também agora, a seguir à bênção, vamos ter o tradicional beijo bem do menino. Na realidade, este ano com o óculos, virar o coração, não poderemos nem beijar a imagem, nem tocar na imagem, mas teremos a oportunidade de fazer este gesto através de uma reverência à imagem, ou pararmos em frente dela, fazendo uma pequena oração. Realmente, a imagem do menino Jesus, esta humildade, esta criança, sobretudo que é uma mensagem de paz para todos nós, merece ser venerada neste dia. Por isso, vamos fazer este gesto com esta orientação, mas com este simbolismo profundo. Também, o menino Jesus também deixou aqui uma pequena lembrança para os mais novos que estão aqui na Assembleia, por isso também vão ter a oportunidade, quando vierem saudar o menino, tem ali, acho que são duas variedades de chocolate, vocês levem um pequeno, mas também somos muitos, assim aproveitamos para levar também uma lembrança deste dia, desta nossa participação, nesta celebração, sobretudo para os mais novos. Então, vamos continuar a nossa celebração com a bênção. Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.